Você eliminou o inimigo. O inimigo foi eliminado. Esse time não dá certo, mano. Esse time desses caras aí, velho. Chega aí, garoto. Vamos lá em cima. Deixo minhas mãos falarem por mim. Dá, tem dinheiro. Beleza. Eles nunca vão saber o que nos atingiu. Boa, garoto. Tá descendo, tá descendo, tá descendo. Tô vendo, tô vendo. Puta! Você foi eliminado. Aí não dá, né? O quê? Me lasquei ali agora. O ping do caralho, mano. Às vezes você precisa fazer uma porta. Ah, isso. Vamos lá, garoto. Aqui embaixo. Uhum. Olha o trem da Mary ali. Então, é ver se eu falei. Eu só tô esquivando, vai com essa espinha do caralho. Tem três aqui. Vou dar uma teamfight boa agora. Eu não preciso de descarregar meu bagulho aqui. Volta, garoto, cheguei. Tô gravando a partida. Uhum. Para aí! Ou não, nem. Peguei o ult agora. Morri.
Você foi eliminado. Mas matei. Ai, ai. Olha lá, garoto, lá em cima. Ela já matou já. Neutralizado. Ih, morreu. Morreu. Quase, mano. Nice, garoto, boa. Matar ele na frente primeiro. Pera, não comprei nada, velho. Sua equipe destruiu uma torre. Ó, oh, aqui embaixo. Implacável. Voltando. Também vou voltar porque tem 3k pra gastar aqui. Porra, 3k, velho. O que você faz com 3k? 3k são 3k. Ai, ai. E... gastei tudo aí, só nessa merda. Que merda. Vixi, é isso aí, mano. Esse é bom, hein? Porra. Esse daí é muito bom, cara. Se você bater no muro, bata com força. Aqui vai a moral da história. Ó, o Trin da América aqui. Ih, correu pra cá. Deixo minhas mãos falarem por mim. Caralho, meu teto tá chamando o jogo do caralho, mano. Deixa vir. Eu sou o meu capo de a fibra aqui nessa porra. Porra, machadão nervoso, hein? Vamos lá em cima, lá em cima. Estão vindo atrás aqui. Uhum. Plano? Eu não preciso de um plano. Proteger o Truim da América, que tá na torre, né? Ah. Caralho, morre, mano.
É que a ult dele. A ult dele ele fica invencível por 5 segundos. Deixa ele aqui, mano. Aham. Uhum. Não pode vazar, mano. Vamos pular essa parte legal. Vem voltando, vem, vem, vem. Haha. E aí, quem precisa de uma surra? Comprar um malho congelado pra segurar eles um pouco, né? Quando eles estiver correndo. Sempre bom, muito bom, adoro. Ué, por que que eu... Por que que você tá paradinho aí? Vi. É. Ah, vi. Que na verdade não é vi, é vai. E a... Deixa eu ver o nome dela. Foda-se. Se mexer, então foda-se. Pega ela, vai lá, garoto, vai lá, vai lá. Aqui embaixo? Aqui, ó. Ah, então eu tô foi a ela. Tô com o machado mirado aí, relaxa. Lá na torre, mano. Vou matar esses bichos aqui, pá, né? Fazer uma média. Eita desgraça. Se pá, vai pular tudo no mato ali. Ih, tá fortinho agora. Uhum. 11 já, né? Tem que levar a Laura, né? Uhum. Deu pra levar. O Train da Mary tá lá, na, lá em cima. Vai descer aí já também. Daí já dá uma ajuda, né, cara? Ah, eu levei, é. Uhum. Sua equipe destruiu uma torre. Lá vou eu. Beleza. Salvar o dia. Ou acabar com ele. Lá vou eu. Lá vou eu. Ele perdeu o também, ele vai. A briguinha dos dois. Caralho. Ué, 5 segundos. Pode levar de boa. Não vazar. Não. Ainda matei. Boa. Você eliminou um inimigo. Meu poder de McClure. Vazei.
malho congelado. Deixa eu ver o que mais que tem que fazer um negócio aqui agora. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Achei. Deixo minhas mãos falarem por mim. O Enderman é bem em cima. Uhum. Catarina tá aqui. Já tô com a ult já, qualquer coisa. Quando eu dar, eu vou falar pra você. Daí a gente foca. Vamos pegar o Trinda? Tá ali ele. Peraí. Aff. Morre, lixo. Porra. Pegar a um aranho, cara. PPL. PPL. Que PPL? Pro player. Nossa senhora. Vai sair aqui, ela. Tô tirando 211, né? Essa porra. Não, vem logo. Vou ficar aqui atrás, né? É. Dá de levar. De boa. GG. Vitória! GG de Páscoa.